Mais um produto aqui da AT para vocês, pessoal. Vamos conhecer a LRE 100, um baita produto, uma caixa realmente premium aí para quem é exigente para o som. Quem será que essa caixa toca bem? Fica aí que a gente vai conversar sobre ela. 5 segundos e eu já venho. Solta a vinheta, Renatão! Fala, meus amigos, sejam muito bem-vindos ao canal. Eu sou o Regis e é sempre um prazer conversar com vocês sobre áudio, vídeo e tecnologia. Vou apresentar para vocês aqui, já fiz o vídeo da LCRA 100 da AT, agora estou fazendo da LRE 100. Pessoal, dá uma olhada nessa caixa aqui, coisa mais linda o acabamento dela, woofer azul, Twitter. É uma caixa muito bonita e não é só beleza, não é só de pão que vive o homem, é ou não é? Vamos conhecer, vou começar falando especificação técnica, aplicação e as minhas impressões. Mas antes, pessoal, cadê o like? Dá o like, se inscreve no canal, ativa o sininho, dá aquela força pra gente, assim você ajuda o canal a crescer e a gente vai produzindo um conteúdo bacana e falta pouco pra 10 mil, só depende de vocês, é ou não é? Então, ó, conto com a força aí. Vamos lá, pessoal. Potência, 100 watts de potência RMS de pico, é o que o fabricante informa pra gente. Woofer de 6 polegadas e meia. Dá uma olhada no woofer aqui, pessoal. Coisa mais linda. É ou não é? Twitter de 1 polegada, pivotante também. Acabamento primoroso. Um diferencial dessa caixa, a chave aqui, ó, você tem a chave do controle de sensibilidade do Twitter, que permite também mais um ajuste fino, além da angulação aqui que você tem. E aí, Regis, a caixa vai ficar assim, preta lá no meu teto? Claro que não, pessoal. Aqui, ó, já vem a telinha micro perfurada, tá vendo? Tecidinho ortofônico, você coloca aqui, fica totalmente imperceptível no seu forro de gesso. A caixa foi projetada para isso. 100 watts é muito? Vai vibrar? Vai trincar o meu gesso? Não, pessoal. Não precisa se preocupar com isso. Essas caixas foram projetadas para isso. E pode acontecer, é na hora do gesseiro, o eletricista colocar. Se ele não souber instalar, ele trincar o seu gesso, mas não por causa da caixa. Por isso que é de extrema importância sempre consultar o profissional. Resposta de frequência da caixa, de 50 Hz a 22 kHz. Sensibilidade da caixa, 89 dB. Para caixa de embutir no gesso, vocês sabem. Tá ótimo, é ou não é? Profundidade, pessoal. Regis, com quanto de rebaixo no gesso aí para eu poder instalar uma caixa dessa? Com 11 centímetros, 10,5, você já consegue colocar essa caixa, tá vendo? Vou deixar ela aqui para vocês darem uma olhada. Ela é uma caixa bem baixinha aqui, entra fácil no gesso. Olha o acabamento da caixa, pessoal, ó, colocando aqui para vocês darem uma olhada. A preocupação da AT com um acabamento sempre muito primoroso, as bobinas, conectores de caixa, é um produto premium mesmo. Isso aqui é o produto que eu falo, pessoal, que não tem jeito. Você colocou, esquece também. Aí para você que é um cara que você é mais exigente com o som, pode partir para essa caixa pelo preço. Que nem eu falo, a gente tem que saber avaliar o produto. Pelo preço que ela custa, ela entrega mais em qualidade, mais em acabamento. É isso que a gente precisa aprender a avaliar o produto, tá? Vou deixar essa caixa agora aqui, né? Porque um quilo, essa aqui 1,5 kg, quase 2 kg é o peso dessa caixa. Então eu vou colocar aqui e agora eu vou falar a aplicação e as minhas impressões do produto. Então vamos lá, pessoal. Aplicação. Essa sim você pode trabalhar como Dolby Atmos, Surround, Surround Back, caixa para som ambiente. Então se você tem a sua varanda, quarto, seu living, sua cozinha e você quer realmente um som de qualidade, pode partir para essas caixas aqui. O que eu costumo falar sempre, não é mais caro por custar mais caro. Produtos da AT, as caixas de embutir da AT, elas são pensadas, elas são projetadas para entregar o máximo da qualidade para gente. E realmente entrega, né? A AT, ela entrega tudo aquilo que ela promete. Então você pode trabalhar. Uma pergunta que eu recebo toda hora aqui. Regis, posso trabalhar com essa caixa como frontal no meu home theater, embutida no gesso lá na frente? Pessoal, dependendo da distância. Se a sua distância ali é bastante curta entre o sofá e a televisão, pode. Porque aí você vai lá e ajusta com o Twitter. Não é o recomendado. O recomendado é as caixas frontais serem anguladas, porque o woofer fica em posição de ataque. E pessoal, o cara que vai investir num produto desse, ele pode pagar pela angulada. Ele só vai colocar essa caixa como frontal se realmente ele não tiver espaço entre o forro de gesso e a laje para colocar. Ah, uma caixa angulada não entra. Aí ele vai para esse tipo de caixa que realmente não exige muito ali da altura. Agora, quando um cliente parte para um produto desse aqui,
aí ele pode sim colocar a angulada. Tem cliente que coloca a LCR A100 como central e as outras quatro caixas, frontal, esquerda e direita, trabalha com a LRE 100. Dá para fazer esse setup? Dá, não tem problema nenhum. Central, que é onde sai o diálogo, as vozes, está mais forte, está chegando bem para gente. E as outras dão conta do recado. Tem várias maneiras de se montar um sistema de home com as caixas de embutir no gesso. Essa aqui, a LRE, a função principal dela, pelo menos na minha opinião, a aplicação dela. É isso aí, pessoal. Dolby Atmos, Surround, Surround Back, caixa para som ambiente, consultórios premium, aqueles consultórios caros, premium, que realmente pode pagar para ter um produto de qualidade, eles colocam sim. Tem consultórios que a gente atende que eles colocam as caixas da AT, mas é o que a gente chama de um consultório mais premium, né? Onde está o dono da bufunfa, onde esse pessoal vai. As clínicas colocam sim, porque eles querem proporcionar uma experiência melhor para o cliente deles, e tá certo. E as minhas impressões sobre esse produto? Será que mudou? A Hallen vende a AT aí há 7 anos. Será que mudou? Não, pessoal, não mudou. Detalhamento sonoro. Essa é a assinatura da AT. Aquele cara que é o detalhe do som, tá? Ah, então não vai entregar grave? Entrega. Entrega um grave. Mas não é a proposta da caixa. A AT, como fabrica vários modelos de subwoofer, deixa muito grave para o subwoofer trabalhar, não para a caixa acústica. E aí é onde você tem um som um pouco mais equilibrado, porque você tem as caixas acústicas que te dão as frequências do detalhe e você tem o subwoofer que entra com a frequência baixa na hora que tem que entrar. Então a AT trabalha dessa maneira. Muita gente pergunta para mim, inclusive meu amigo Clayson, Regis, não sei o que lá, ou a AT, não sei. Eu gosto muito da AT, porque é o meu gosto, pessoal. Eu gosto muito mais de detalhamento sonoro. Eu não gosto muito de um grave pesado, é o meu gosto. Eu gosto muito mais de um detalhamento sonoro, sentir os detalhes de tudo ali e deixar a frequência grave para o subwoofer trabalhar. Esse é o meu setup, é assim que eu gosto. Mas eu sei que tem pessoas que não, a maioria dos brasileiros gostam de tudo muito grave. Mas a proposta da caixa da AT realmente é detalhamento sonoro. É isso que essa caixa vai te entregar. E faz isso com uma maestria absurdo. É uma caixa tão boa que ela toca com qualquer amplificador. Você vai colocar um amplificador mais simplesinho, ela dá conta do recado. Ela é uma caixa fiel. Isso que eu costumo falar também. As caixas acústicas da AT, elas são muito fiéis ao detalhamento sonoro. Então essa é a minha impressão sobre esse produto aqui. Eu vendo todos os dias. Todos os dias a gente vende caixa da AT. Então eu tenho no meu showroom, eu ouço todos os dias. Eu tenho na minha casa, eu ouço todos os dias. É uma caixa que eu gosto. E eu gosto, confio e assino embaixo. Mas gosto é gosto. E para você não cair nas armadilhas do mercado, o que você tem que fazer? Falar com a Eletro Hallen. Aqui na Eletro Hallen, a gente vai criar o sistema perfeito para você. A gente vai sentar com você, vai conversar, vai entender a sua necessidade, o seu orçamento. E em cima disso, a gente cria a solução perfeita. É o seu sonho se tornando realidade e não virando um pesadelo, que nem acontece muito por aí. Aqui a gente entende, a gente quer conversar com você. E em cima disso, a gente monta o sistema perfeito. E aí, pessoal? Gostou do produto? Não gostou? Deixa aí nos comentários. Você que tem AT dentro de casa, me fala. O que você acha dessa caixa? Você gosta? Comenta aqui, tá? E para falar com a gente, o Renatão já deve ter colocado aí um QR Code na tela, entendeu? Se você perdeu o QR Code, tem o link aqui embaixo. Lá você vai acessar o nosso site, vai conseguir falar com os nossos especialistas, tá bom? Pessoal, mais uma vez queria agradecer a atenção de vocês, a visita. E até o próximo vídeo. Fui!